Para fazer um quiprocó na sua casa, essa é uma loja maravilhosa. Tem feixes de Natal, tudo rústico, olha, linda aquelas lojinhas. Você fala assim, ai meu Deus, eu quero levar tudo daqui. E ela está fazendo um anúncio, uma super promoção nas flores em seda importadas. Para você fazer enfeites lindos. Olha, esse copo de leite está lindo. O maço vai sair com 20% de desconto por? R$10,80. Tem copo de leite, tem gerânio, tem brinco de princesa. Olha, tem uma variedade grande e dá para você fazer enfeites lindos. Flores com 20% de desconto. Que procura a loja? 48, em cima do cinema, no Best Shop. É isso aí.